Nossa, Mercy. Nossa, flick dá. Só que? Cadê ela? Nossa, a distância que eu peguei, mano. Você é louco. É chique, mana. Aí vá. Yes. Ou não. É maluco mesmo. Tem um flick lá pra mim. Vai tunelar, mano. A esquineira. Olha os flick dela, mano. Ela olha pra um lado e flica pro outro, velho. Toda fofa. Travei no chão. Ela, porra! Meu Deus! Body blocks. Tchau. Vem, enfermeira. Eu e você, cara. Aqui é o Kai, eu acho. Dai. Vai ligar o Adrena. Eu chego no portão, mano. Quineira, mano. Para de brincar, quina. Nossa, falou, nurse. Até mais, velho. Nossa, tadinho, mano. No fim das contas, não conseguiu tirar o túnel. Caramba, zero de ping, velho. Ela vai andar.
Enfermeira? Ah, que bom, mano. Tá amassado no Nowhere to Hide, mano. Ah, vai voltar aqui. Ó, oh, tá, achou meu pré-live. Estompando esse cara nas leituras, mano. Tá com que você ali comentar em mil Dracarys Pop, eu acho. É meu. Opa, meu Adrena, meu mano. Thank you. Ai, que brinque broxa, velho. Ah, travei, mano. Nossa, a Dracarys está safe, acho que ela vai brincar direto no Renato. Nossa, ele conseguiu abrir, mano. Vamos lá. Caralho, o Renato é herói, velho. Renato herói, velho. O Doctor tá com problema de achar alguém em Midwich com o choque dele, mano. Tá até agora procurando o Sur. Nossa. Oi. Era fake, mano. Será que dessa sala é fake também? Não. Gostei do Doctor que não dá choque, mano. Ó, oh, Thalita for the tanks. Ela deixou ele passar? É o tanque da Deep Web, mano. Por que que ele não dá M2, mano? Que esse Doctor, velho? Do nada ele meteu um control. Tem gente nessa sala, não quero dar Sedex. Deveria. Ah, não. Eu pego o Palace. Que isso, mano? Esse Doctor não usa o poder, velho. Eu pego o Lagoa de Palheta. Ele tá gostando de jogar no mapa favorito dele? Descobriu, mano. Pô, o quê? Esse boneco dá choque também no M2? Não, nem fodendo. Caralho, o boneco dá choque no M2. Nem ferrando, mano. O cara tá descobrindo o que o boneco faz ao decorrer da partida. Doutor is learning. Ih, cansou já da choque.
Ai, não pegou? Tá, na próxima pega. Será que ele tem legis? Ah. O Blaze tá abrindo ali. Será que não tem anoes? É.